Você vai tirar todo o seu dinheiro do banco? Nosso dinheiro, mãe. Meu e do Humberto. Não faz isso. Mãe, parece uma loja ótima. A gente não pode perder essa chance. Pensa um pouco mais. Não entrega seu dinheiro todo. Olha, eu tô sentindo que não é pra você fazer isso. Eu tô sentindo aqui, ó, no fundo do meu coração. Você conseguiu, não é? Para com isso, mãe. Conseguiu, sim. Essa história de locadorazinha é plano seu, não dela. Eu já disse pra parar. Eu conheço bem. Eu farejo mediocridade longe. Chega! Chega, mãe! Chega! Quer saber? Eu dou todo o meu dinheiro, sim. E daria mais se eu tivesse, sabe pra quê? Pra sair daqui, pra ir pra bem longe de você. Porque eu não te aguento mais. Você é insuportável, mãe. Olha até onde você tá levando essa perraça comigo, minha filha. Você tá colocando todo o seu dinheiro num negócio arriscado. Isso é amadorismo. Isso não tem nada a ver com você. O mundo não gira em torno de você. A vida é minha, eu faço o que eu quiser. Me deixe em paz, esquece de mim, vai! Vai, então! Não aguento mais levar patada! Vai embora! Dane-se! Quer quebrar a cara? Vai! Entrega todo o seu dinheiro aí, mas depois não diga que eu não avisei! Que eu não falei pra você! Cala essa boca, que eu já tive muita paciência! Desculpa, amor. Desculpa, eu perdi a cabeça. O jeito como ela falou com você, eu não aguentei. Comigo tudo bem, eu até aguento, mas te tratar assim... Vambora, vai. Vambora. Eu desejo boa sorte, Camila. Boa sorte, Jô. Você vai ter toda a sorte do mundo, tenho certeza. Depois eu te explico com calma. Pesquisando algum acidente? É. Isidoro Grimaldi. Ele tava consertando um elevador que caiu com ele dentro. E aí ele ficou incapacitado pro trabalho. Há anos que ele vem lutando na justiça contra o grupo por uma indenização. Eu vim lhe explicar o que houve. A verdade. Os fatos. Porque, segundo ele, um diretor do grupo assinou um documento que provaria a inocência dele. Um documento que sumiu. Se chama Xavier. É você, por acaso? Eu já li o contrato, tá tudo certo. Mas eu acho que essa hora os cartórios já estão fechando. Não vai dar pra fazer o reconhecimento da minha firma. Você faz isso amanhã. Depois eu mando um boy pra pegar a nossa cópia do contrato. Tá. A loja é sua, negócio fechado. Meus parabéns e felicidades pro casal. Bom, obrigada. Tá conferido, tá tudo certo, viu? Aqui o recibo. O recibo. Até logo. Até a próxima. Tchau, tchau. Obrigado, tudo de bom. Obrigado mesmo. Tchau, tchau. E aí, amor? Tá feliz? Muito, muito, muito. Agora deixa eu ir que eu tenho que voltar pra joalheria. Aqui, ó. Eu vou ficar por aqui, amor. Eu quero tirar a medida das paredes pra fazer as nossas prateleiras da nossa loja. Tá aqui. Te amo. Muito. Muito. Tchau. Essa grana. Eu sou maluco, rapaz. Escuta, tem que devolver a chave pro segurança do shopping. Aliás, separa 50 pilas a mais pra mim, que fui eu que molhei a mão dele. Aqui. Obrigada. Que papo foi aquele de deixar o contrato, mas nele ficou doida? Ora, pra ela ficar segura. Mas aquilo lá tudo é falso. Nome do proprietário, carimbo de cartório, ela não vai achar a gente é nunca. Aqui, ó. Um barão. Um barão. Patricinha, jogo duro, hein? Joana? Que nada, moleza. Gostosinha, hein? Você vai sentir falta dela ainda. Falta mulher pra mim, não. Escuta, vamos voltar lá pra pensão? Daquele buraco no catete? Eu vou vazar do Brasil. Não vou sentir saudade de nada. Nem de vocês. Ah, fui.